Fala pessoal, beleza? Hoje nós vamos aprender aqui a fazer uma máquina de flocagem, né? Para quem não sabe o que é máquina de flocagem, vou mostrar aqui para vocês. O floco é isso aqui, que é como se fosse um veludo, só que é um pó, né? Onde a gente vai aplicar esse pó, tá? E ele vira um aveludado. E a gente vai aplicar esse pó em essas letras aqui, ó, tá vendo? Feito de madeira. Com a CNC que eu fiz do zero, né? Que fabrica aí, corta, né? O que eu quiser, né? Eu desenho no computador e aí corta as letras aí, como vocês podem ver, né? Ó, beleza? Pois com o tempo eu vou ensinar vocês aí fazer. Tem vários vídeos já ensinando fazer CNC, né, pessoal? Mas às vezes a didática de uma pessoa é diferente da outra, então quando tiver tempo eu vou ensinar vocês a fazer também, tá? Ao que interessa, para fazer a máquina de flocagem, para a gente aplicar, a gente vai precisar de um ralo. Esse ralinho aqui, ele tem uma peneirinha, tá? Então por isso que a gente vai precisar dessa peneira, né? Então eu comprei um ralo que é mais barato. Esse ralinho aqui foi R$4,50. Tá? Aí vamos precisar de um pote de maionese, que nem esse aqui, tá? E vamos precisar disso aqui, ó. Isso aqui é uma peça usada, mas isso aqui é uma usina de fogão, tá? Explicar o que é uma usina de fogão. Deixa eu tirar esses fios. Essa usina de fogão, ela faz a faísca, né? Faz a centelha, né? Então toda vez que a gente aplica a tensão aqui 127 volts, aqui sai uma diferença de potencial elétrico que aumenta, né? Aumenta a sua potência. E depois eu vou ver o datasheet direitinho aqui pelo código. E ele sai uma tensão maior aqui, tá? É uma tensão bem maior, ele leva a tensão, porém diminui a corrente. A corrente elétrica é menor, né? Mas a tensão é bem maior. Então essa diferença de potencial elétrico, ela faz com que quando esse polo ele chega próximo ao outro polo, né? Por exemplo, se eu chegar aqui próximo, aí ela sai uma faísca, né? Pá! Dá uma faísquinha aqui, é a faísca para acender o fogão, né? Vou ter que limpar isso aqui que tá uma nojeira, mas a gente vai começar a fazer o quê primeiro? Vamos começar aqui. Que eu peguei isso aí usado, tá, pessoal? Mas se vocês fossem comprar novo, varia muito o preço, mas em média aí com 20, R$ 30 você compra uma peça dessa. Mas essa peça eu paguei nada, né? Eu peguei no açucata. E aí é o seguinte, pessoal, eu vou começar aqui. A gente vai começar com a micro retífica, mas você pode fazer com ferro quente, né? Uma faquinha com ferro quente. Eu vou cortar aqui em volta dessa tampa, deixando ela vazada, tá? Então eu vou fazer isso, tá? Então eu vou pausar para não ficar grande e eu vou fazer então um corte aqui e já volto. Eu cortei, pessoal, tá vendo? Como vocês podem ver, passei a micro retífica e cortei. Eu vou tirar a rebarba aqui, embora não seja nem preciso, né? Mas eu vou tirar a rebarbazinha aqui assim, ó. Pra ficar legalzinho. Já volto. Bom, pessoal, então ficou assim. Acho que tá meio escuro aqui, deixa eu ver se eu melhoro. Bom, pessoal, então é o seguinte, tá? Eu cortei aqui, como vocês podem ver. Então essa tampa, ela enrosca aqui, certo? Ela enrosca aqui. Ela tá meio molenga, né? Então o que que a gente vai fazer? Esse lado é o lado que enrosca, né? Esse lado foi o lado que eu arranquei a tampa. Então você vai precisar também de uma cola, né? Eu vou usar a cola quente. Então, deixa eu passar uma cola quente aqui. Cola quente, que aí vocês conseguem fazer em casa também, fácil, né? Lembrando que uma máquina simples de floco tá em torno de uns R$ 200, R$ 250, né?
E uma profissional, eu fui ver, parece que, se não me engano, tá R$ 3.000. E, bom, eu fiz isso aqui, pessoal, porque aí agora a gente pode enrosquear aqui, ó, tá? O floco vai ficar aqui dentro. A gente vai rosquear aqui e vai fazer assim pro floco descer, tá? É, a eletrostática, pessoal, vou explicar a eletrostática, o que ela faz. Nós vamos ter um fio da usina aqui, ó, por exemplo, esse daqui. E a gente vai colocar ele, tá? Então, um fio a gente vai dar um jeito de colocar aqui, beleza? O outro fio, pessoal, a gente vai colocar aqui, tá? E a gente vai colocar com uma garrinha jacaré, a gente vai colocar na letra. E aí você vai ter o quê? Uma diferença de potencial elétrico, onde aqui nós temos uma carga positiva e aqui uma carga negativa, mas vamos ter uma diferença de potencial elétrico grande. Então, quando se aproximar uma da outra, ela sairia uma faísca, mas nesse caso não vai sair uma faísca, né? Ela vai, a gente vai aproximar uma da outra, aqui a gente vai jogar o floco, que é o pó. Então, fazendo assim, o pó vai descer que nem uma neve, e aí você vai encharcar isso aqui de pó. Mas o pó, ele só não cai em cima do produto. Ele é atraído pelo produto. Por exemplo, você joga o pó aqui, o pó está caindo aqui na lateral, mas é como se aqui exercesse uma força, que é estática, não é magnética, mas é estática, e ela puxa esse pó aderindo à letra de forma uniforme, entendeu? Por isso que a flocagem eletrostática, ela é interessante, porque ela vai fazer aderir a sua peça de uma maneira uniforme e completa. E se você colocar um excesso mais do que deveria, aproximando ela mais perto, você vai passar assim e o floco vai sair de cima da letra, né? Limpando a área da letra e voltando o floco aqui para dentro, porque ela vai ser atraída de volta, entendeu? Então a gente vai fazer isso, tá, pessoal? Já aqui eu volto, como é que a gente vai ligar essa usina aqui? Eu vou dar uma limpada nela e a gente já volta. Voltando aqui, né, os nossos afazeres, tá? Então, eu abri mais o furo aqui, como podem ver. Tem esse chicotinho aqui, onde a gente consegue encaixar aqui, ó. Tá? Beleza? E aqui a gente encaixa, vai encaixar aqui, tá? Então, eu vou pegar isso aqui, ó. Você pode usar um parafuso, né? Eu tô usando isso aqui, mas pode usar um parafuso que não vai ter problema, tá? Então, deixa eu botar aqui, ó. Ficando assim dessa maneira, tá vendo? E aí o pó a gente coloca aqui e enrosqueia. Certo? Mas o que que falta aqui? O nosso produto, que é as letras, a gente vai usar essa ponta, a gente vai tirar, vamos colocar aqui tipo um alfinete, um negócio que a gente espeta aqui na letra, tá? Eu vou mostrar pra vocês. E aí o outro a gente põe aqui. Vou pegar um, deixa eu ver qual é o cabinho maior. Então, esse aqui é maior, ó. Então, eu vou usar ele aqui, tá? E isso aqui vai ser espetado na letra. Aí, o que a gente vai fazer? Eu vou colocar aqui como se fosse uma chave de fenda, uma agulha, né, pra gente espetar aqui. Eu vou pegar aqui e já volto. E eu trouxe aqui uma barrinha de rosca, tá? Onde eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar isso aqui, ó, vou cortar em dois. Isso aqui é um tubinho. Você pode usar só o fio isolante, mas isso aqui é um tubinho. Vou cortar aqui mais ou menos, deixa eu ver. É, aqui. Esse aqui é um tubinho, pessoal, de mangueira, né? Mangueira de compressor, tá? Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui, tá? Aqui era bom ter colocado um terminal, tá? Mas eu vou colocar direto aqui mesmo. Na realidade, tá certo aqui.
acho que isso aqui tá muito grande, né, pessoal? Eu acho que eu precisava... Deixa eu ver se eu consigo torar isso aqui um pedaço. Eu vou enrolar aqui. Dar uma torcida. Enrolar o resto. Tá? De modo que vai ficar assim. Certo? Aí eu vou pôr essa parte... Vou botar aqui, ó. Certo? Aqui ainda sobrou, tá vendo? Então eu posso botar mais pra frente. E esse aqui a gente vai botar também mais pra frente. Eu vou ir rosqueando aqui pra ele vir mais pra frente. Pera aí. Ficou um pouquinho aqui, mas tá bom. Aí eu ponho aqui, certo? E aí, pessoal, a fita isolante. Tá? A gente passa aqui, ó. Beleza? De modo que vai ficar assim, ó. Tá vendo? A gente vai ligar essa parte aqui, ó. Essa parte recebe uma tensão da tomada. E essa daqui também recebe a tensão da tomada. Aqui vai para a tomada, certo? Esses dois fios. Só que a gente vai colocar o quê? Um interruptor aqui, ó. Eu vou ajeitar aqui e já volto aqui. Então é o seguinte, aqui a gente liga e desliga o fio da tomada, né? Então eu vou ligar esse fio da tomada. E eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, ver se dá pra mostrar, tá? Espera um momento. Esses dois fios aqui da ponta foram ligados na energia e nós temos um interruptor no meio, né? Conforme eu já havia mostrado. Aí esse aqui, ó, ficou ligado nessa ponta e o outro na outra ponta, tá? Então quando eu aperto o botão, a gente vai ver que vai ter a centelha, como se fosse a centelha do fogão. Olha lá, ó. Dá pra ver aí, ó. Às vezes no escuro dá para ver melhor, né? Bom, agora a ideia de flocagem é o seguinte, ó, vamos lá. Bom, pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer agora, a gente vai pintar essa letra da cor do floco, né? Então eu vou pintar ela de vermelho. Dá para você pigmentar a cola do floco também, tá? E usar a própria cola, mas eu vou fazer a pintura. Então eu vou fazer a pintura e vou esperar secar, tá? No meu caso, vocês podem estar usando outra tinta, mas como eu já tinha aqui, eu vou usar uma tinta vermelha, esmalte sintético, tá? Essa tinta aqui, e eu vou usar para pintar. Então, pessoal, voltando aqui, eu pintei a letra secou, tá? Então agora a gente vai usar essa cola aqui. É, dá para pigmentar na cor do floco, aplicar com pistola de pintura, diluente vai ser água ou álcool. Manter sempre fechado e usar luvas de proteção. A gente já sabe que é uma cola à base de água, né? Tem outro pincel aqui. Eu vou pegar aqui o pincelzinho com a cola e eu vou passar a cola aqui, espalhar a cola legal. O certo é pintar com a pistolinha, mas como eu estou começando agora e vou mostrar aqui para vocês, com o pincelzinho também dá, né? Só que o pincelzinho, o problema é essas risquinhas que fica, né? Não é legal. Você entendeu? Por isso que é pintado com a pistolinha, aplicado com a pistolinha, né? Aí é melhor. Tem dois tipos de cola. Tem a cola permanente. E a cola permanente, ela é uma cola que você aplica, espera um pouquinho, ela fica tipo um grudezinho, sabe? E aí depois você aplica o floco. Essa cola, você já pode passar a cola e já aplicar na mesma hora. A permanente você tem que esperar um tempinho para ela dar o taque, né? Ficar tipo grudentinha. Tá, deixa eu pintar aqui, vou dar um pause só para pintar e já venho. Bom, voltando aqui, pessoal, eu vou colocar um pouco mais de cola aqui, assim, num pedacinho aqui, assim, ó. Tá?
E aí eu vou fazer o seguinte. Aqui tá o pote com o floco. Eu vou fechar aqui. Beleza? Tá aqui fechadinho, pote com floco. E aqui, ó, tá a outra ponta. Essa outra ponta eu vou espetar aqui, ó. Tá? Só vou dar uma espetadinha aqui. Beleza? Então eu vou aplicar aqui o floco. Olha só, pessoal, vamos lá. Veja que o material ele é atraído. Vou ajeitar aqui. Eu fiz a flocagem aqui, olha só como é que ficou. Tá? Tem que pintar o fundo depois que secar aqui. Só pintar o fundo. Ficou flocado, beleza? Só que eu tive que fazer uma alteração. Eu tive que ligar um fio aqui, ó, da usina. Ela entrou no transformador. Esse lado do transformador ficou sem nada. Aí a saída do transformador, ele entrou em um lado do outro transformador e o outro lado no outro transformador. E aí eu peguei apenas uma saída do transformador e joguei aqui, tá? Eu vou fazer um desenho aí elétrico para vocês verem o que eu fiz, vai entender melhor. Tá? E aumentou a potência e aí eu consegui puxar, só que a distância ainda é muito curta, né? Ele puxa de cima, né, o pó, mas ainda a distância é curta. Eu preciso melhorar isso aí, talvez com um trafo de micro-ondas. Eu tô jogando pó aqui, até aí tudo bem, né? Mas ó, tá vendo? Ó. Ó, viu? Tá dando pra ver direitinho aqui. Ó. Agora sim. Ó. Eita! Ó. Parece uma teia de aranha. Olha, ó, que legal. Ela puxa, tá vendo? A gente joga e depois puxa. Aqui é a mesma Nossa, coisa. Que da hora, parece um tapete de veludo. Ó. A gente joga e puxa. Que legal. Quando não estiver puxando, é porque aplico legal, entendeu? Porque ele puxa aonde não tem, não tá o é pó. É como se puxasse o excesso, né? Exato. O que não tá mais grudado, o que tá solto, exatamente, né? Exatamente, ó. Ó. Olha, tá vendo? Que legal. Tá vendo? Ó. É tipo uma estática, né? É estática. Ó. Ó lá, estática, tá vendo? Uhum. Só que quando a estática tá maior, a aplicação é melhor ainda. Olha lá. Olha como ficou bonita a letra aí. Que legal. Aqui, ó, ainda tem cola. Tá vendo? Ó. Bastante, hein? Ó.
Agora ficou bem aplicado. Aí quando... Põe aqui mais perto da câmera a letra. Olha. Que bonito que fica, né? Legal, né? Valeu, pessoal. Obrigado por assistir essa videoaula. Um grande abraço. Se inscreve no canal e clica no sininho para não perder as novidades. E até uma próxima videoaula.